Eu tenho estado a ouvir vários louvores cantados que se cantavam na altura do grande reavivamento pentecostal do país de Gales. Tenho estado a ouvir louvores em gaélico, é uma língua que está quase extinta. Tem louvores lindíssimos, mas são muito difíceis de encontrar. E tem umas melodias bem antigas, da altura do início dos louvores. Havia muitos louvores com melodias deste género. E eu estava a ouvir vários, ouvi muitos, eu tive vários tempo a ouvir. E de repente comecei a assobiar isto. Eu não faço ideia. Claro que foi influenciado pelo que eu tive a ouvir, obviamente. Mas eu vi tantos que é impossível ter fixado alguma coisa. Eu acho que não sei como apanhei o ritmo, talvez apanhei o estilo. Comecei a assobiar. Depois não parei de assobiar, porque se parasse de assobiar, provavelmente já não ia apanhar a mesma melodia. Vim a correr para o telemóvel, para o celular gravar. E gravei. Foi o que saiu, foi o que viram. É lindíssimo. Eu, infelizmente, para passar isto para o piano, era um esforço considerável. Não sei passar isto para o piano, mas talvez alguém saiba. Talvez alguém aproveite. Eu sou capaz de começar a cantar uns louvores neste género, com este tipo de toada. É maravilhosa, é inspiradora, é serena, tem paz serena. É de outra época. O avivamento do País de Gales foi em 1904, 1905. Acho que na altura ainda não havia rádio, não havia televisão, não havia nada destas distrações que nós temos hoje. E portanto as pessoas tinham um ritmo mais sereno, mais pausado, eram mais meditativas, eram mais contemplativas, olhavam mais para o Senhor com uma intensidade interior. E isso nota-se neste tipo de melodias. Os tempos não voltam para trás, infelizmente, mas nós podemos tentar, não é? Pelo menos aproveitar as coisas boas do passado e tentar trazer para os dias de hoje. Vamos ver se eu consigo começar a cantar louvores nesta toada. O Senhor é bom o Senhor para todos nós, é bom o seu amor do Senhor para nós é bom, bom é o Senhor e o seu amor. Já não está muito bem dentro do que foi, já não me lembro o que disse, o que assobiei, aquilo veio, senti e pronto, e passou. Felizmente gravei. Felizmente gravei. Pode nunca mais voltar.